Olá, meninas! Tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Hoje vou trazer uma resenha de uma base bem legal que de hoje que eu queria fazer, que é a Tamie Wise da Mary Kay, gente. Eu tô gostando muito dessa base e aí eu queria começar a fazer resenhas de produtos assim que eu gosto. Não só no blog, porque o blog eu parei, mas eu acho que como eu tô demorando muito pra fazer o layout, eu vou começar a postar as coisas que eu já fiz os posts pra não ficar muito atrasado e eu perder visualizações e tal e a galera parar de seguir. Mas também aqui em vídeos de bases que eu gostei, de produtos que eu gostei. Não é um vídeo patrocinado, gente. Eu não tenho parceria, infelizmente. Eu não tenho parceria com a Mary Kay. Mas em compensação, eu tenho parceria com a Escandalido Cosméticos, que é babado, confusão e gritaria. E lá tá vendendo Mary Kay agora. E tem essa minha base favorita, essa base do momento. E olha esse preço. Deixa eu dar um zoom aqui. R$48,45. É o valor da base Tamie Wise da Mary Kay. Aqui, ó, pra vocês verem que eu tô mostrando. R$48,75. É uma base que eu gosto muito. E usando meu cupom de desconto MCT4, tem 10% de desconto. Então, cai muito mais esse valor, gente. E eu vou fazer aqui o uso dessa base pra vocês verem. Meu rosto tá sem nada. Eu não tô nem aí, porque eu sei que vocês já estão acostumados já, que me acompanha desde o início, quando eu gravava com minha câmera compacta, assim, via minha cara assim mesmo, cheia de espinha, sem maquiagem. Ultimamente que eu tenho melhorado mais. Mas eu vim com a cara sem nada, só fiz tonificar. Minha pele disse assim, hoje ela vai gravar tutorial, hoje ela vai gravar resenha, então bora botar duas espinhas, um do lado do outro pra ficar bonito, sabe? Aí me deu essas irmãs gêmeas. Gente, vocês podem passar base com um pincel língua de gato, que eu não tenho, com um pincel dual fiber, que eu não gostei, porque eu achei que fica muito falhado, depois eu tenho que botar dando acabamento com a mão. E com esse pincel aqui, que eu acabei de esquecer o nome, que veio também de lá das Escandalidos Cosméticos, ele é baratinho, e vocês podem ver que eu uso muito ele. Tem esse e tem o que é mais, é tudo fechadinho assim, que é ótimo, porque ele tem uma aderência muito boa à pele. Mas eu vou passar com a mão pra vocês verem o resultado dessa base. Como eu falei, a minha cor é a bege 8, eu vou passar de um lado do rosto. E vou deixar o outro sem passar pra vocês verem, passar com a mãozinha. Olha a cor dela. Ela é assim. Eu acho que é como toda a base. Quando você passa no rosto, primeiro assim, fica parecendo que tá mais claro até pro seu rosto. Mas aí, quando a base assenta de verdade, quando ela oxida, que é como as meninas chamam, fica na sua cor normal. Eu passo, gente, aqui na região das olheiras. E também passo aqui na pálpebra. Pra já dar uma anulada já na cor. Nariz. Eu tenho que confessar a vocês. Todo vídeo meu tem que começar alguma coisa. Que eu não usava base quando eu me maquiava. Sempre gostei muito de maquiagem, só que teve um tempo que eu parei. Depois eu vou fazer um vídeo pra vocês contando por quê. Mas aí, uma vez eu comprei uma base essencial, vou usar base. É só que até então eu não conhecia todos esses procedimentos de que passa base, corretivo, pó. Então eu usava muito pó puro. E aí, deixa eu dar uma... Aqui na bochecha que a gente tem mais espinhas. E aí eu comprei uma base da Avon. Eu já falei aqui no vídeo da caneta delineadora da Avon que eu odiei a base porque ela é muito oleosa e minha pele é extremamente oleosa. E aí ficou horrível. É um dos poucos produtos da Avon que eu não gostei, porque eu amo os batons da Avon, gosto de perfumes da Avon, mas essa base eu não gostei. Aí, ó, você nota a diferença, incrível. Chega mais próximo. Cheguei mais próximo pra vocês verem a diferença desse lado aqui com a base. Ela já tá seca, gente, ó. E o lado de cá sem a base. Aqui tá com muito mais poros. E aqui menos. Eu não passei primer, não passei nada, só a base. Olha a diferença, gente.
Parece que tá um pouco mais claro, mas agora que tá oxidando, ó, pegando o tom da minha pele. Olha que efeito, que acabamento lindo que essa base me dá. Vai passar no rosto e volto pra terminar com vocês. Voltei com a pele toda de base já, pra vocês verem a diferença. Cai de nada, né, gente? Depois eu terminar essa maquiagem, fico cai de nada. Mas é isso, tem muitas meninas que perguntam, vale a pena comprar uma base da Mary Kay, sendo que nos catálogos as meninas que revendem é R$57. Eu digo que sim, vale a pena. Por que vale a pena? É, muitas meninas estão muito ligadas em algumas blogueiras que usam Chanel, MAC, usam Smashbox. E essas bases, nada nada, são R$190, R$150, R$200 e poucos. E realmente, pelo que eu vejo na pele das meninas, tem uma cobertura perfeita. Acho que apaga até o passado. Mas essa aqui é uma base que custa R$57, dura muito. Essa daqui eu tenho há algum tempo já. Tá durando. Tô usando ela pra maioria dos vídeos que eu gravo. Uso ela pra sair quando é alguma coisa mais importante. E eu gosto muito dela. Ela é sequinha, gente. Vocês podem ver que minha pele tá totalmente mate, totalmente seca. Eu ainda não consigo usar base sem usar pó por cima e tal. Mas eu vou tentar fazer isso um dia. Eu já fiz uma vez pra gravar vídeo, assim, mas pra sair não muito. É, ela não transfere, ó. Vocês podem ver, ela não transfere. É porque eu não peguei um paninho, mas ela não transfere nem um pouco. Você passa o dia todo, você vai encostar no rosto da pessoa, ela não transfere. Uma vez transferiu o pó que eu tava usando, que eu usei um pó por cima dela, e o pó tava transferindo, mas ela não transfere. Ela é muito legal. É. A oleosidade. Eu usei ela no vídeo de Se Arrume Comigo, que eu vou linkar aqui. E aí, eu passei o dia todo no evento. Eu só senti oleosidade umas 7, 8 horas da noite. De 9, de tipo, 7 e pouca da manhã que eu tinha aplicado, eu senti oleosidade 7 pra 8 da noite. Então, dura muito tempo. E é só aqui mais na zona T. E é porque realmente meu rosto é oleoso. Aqui um pouquinho assim. Você não sente a pele derretendo, mas é quando você toca, você vê um óleozinho assim na mão aqui. E aqui na testa. Mas ela é muito boa. É. Tem bases mais baratas, tem bases mais baratas. Mas, hoje em dia, eu tô aprendendo que nem tudo que é tão barato, tão bom assim pra minha pele. Eu tô decidida a cuidar mais do meu rosto, do meu corpo, não só do meu cabelo, porque eu achei que eu tava muito focada nisso, como eu falei em alguns vídeos atrás. Então, essa base vale muito a pena você usar ela, porque dá uma boa cobertura. Rende muito, são 30 gramas, 29ml, que rende muito. Diz que é para pele mista, oleosa, cobertura ideal, apropriada para pele sensível, isento de óleo, não comedogênico. Aplica uniformemente para um acabamento mate, sem imperfeições, e realmente é isso que ela dá. É uma base maravilhosa, gente. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Se vocês gostaram, compartilha, favorita, divulga pras amigas, chama todo mundo pra assistir. Ah, tem a Rosa Puck, bora assistir a Rosa Puck. Se inscrever no canal dela, me segue nas redes sociais, me segue no Instagram, que é @mct4. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo enorme no coração de vocês, fiquem com Deus. Ah, qualquer pedido de resenha, qualquer coisa que vocês queiram ver aqui no canal, deixa aqui embaixo, que eu vou tentar me esforçar pra fazer pra vocês. E até a próxima. Tchau, tchau.